Se pra me sentir inteiro, eu preciso da sua paz. É uma sessão e eu viro o jogo pra nós, trazendo um ouro pra nossa casa. Já tô com saudade, quando eu voltar vou borrar seu gloss. Leva um vinho pra nós pôr na taça, pode bolar mais, que hoje eu tô sem preço. Só sua presença faz minha cabeça. Quem começa essa parada aí? Sabe o que começa? É 4-2-2-2, demorou? 4-2-2-2, esse é o formato. Aí, Zona Leste, quem quer batalha boa, que tu quer? Então levanta sua mão pro DJ Ader soltar o beat. Só quando tiver todo mundo com a mão pra cima, é a primeira da tarde real, oficial, né, mano? Não desmerecendo as outras. Mas vamos que vamos, DJ Ader! Você, se inscreve no canal, certo? É assim, ó. Pra todas as mina firmeza e pra todos os cobra da peste, eu digo a zona. Zona. Pra todas as mina firmeza e pra todos os cobra da peste, eu digo a zona. Zona. E vem no wow, wow. Mata ele, cara. E celeste, cara. Tá entendendo? Eu falo, passa, me desculpa, mas o pai é radical sem ser serial, sucrilhos. Tá reclamando que não tem mic, isso é brincadeira. Pra você chegar e entregar essas rimas fuleira. Ah, Sabuão, você só tá de zoeira. Eu não reclamo do mic, rimei sem minha vida inteira. Pra você, sem maldade, meu parceiro, você vai se arrepender. Por isso que eu já rimo, sabe que rap é viagem. Eu posso dar multa, pra que eu vou pagar essa passagem? Meu parceiro, aí que eu falei nessa linha, nós pulou, você moscou, tropeçou, pego pro guardinha. Tá entendendo? Vou dizendo, vai ser raro, sem mais que eu batalho contra você e contra o cigarro. Não perguntei nada pra você, por isso que agora eu vou mandar sem se fuder. Sem maldade eu vou na levada, eu apoio pro guarda e você guarda as rimas da semana passada. Mas tá ligado que agora você é louco. Tá falando dessa cinta, mas a rima é o jogo. Tá fazendo assim, Deus te dê em dobro. Pra você também, por isso que eu rimo e eu já vou além. Mas ei, cê dá um sorriso sabendo que é mó cara de pau. Paçoca de 15 centavos vende por um real. Ah, olha parceiro, eu mando aqui na improvisada, mas eu te vendo fiado e não tô falando nada. Tá devendo 5 paçoca de lá da escada. Tô devendo 5 paçoca da escada. Por isso que agora eu sigo na levada. Eu te devo paçoca, então sabe como é. Hoje eu não tenho, então pago quando eu tiver. Barulho pra esse Halter! Vem com nós, certo? Aí, vamos sair com vontade, DJ Ader. Barulho quem gostou das rimas de Sabuá! Frentementemente, barulho quem gostou das rimas de MK! Vixe, pra um só ir com vontade, vamos aí, família Zona Leste, você está vivo ou não tá? Barulho para Sabuá! MK! Sabuá 1-0 em tudo que vai! Então terminou! Dá uma atenção no versado aí, família! E a mão pra cima! E a mão pra cima, tio! Aê família, quem não levanta a mão, encosta a vó no tanque, certo? Isso aí é pecado, então levanta a mão geral aí, certo? Vamos junto, tio, total satisfação, certo? Isso é Batalha da Leste, caralho. Levanta a mão pra cima. Ah. E se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hiper! Hiper! E se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hiper! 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 Mata ele, caralho! Continua vendendo fiado que cê vai falir seu estabelecimento. Essa que é a fita, parceiro. Sem maldade, sabe que eu vou no improvisado. Ele vem fiado, vai perder pra mim que eu tô mais afiado. Essa que é a fita, irmão, vou na missão e na qualificação. Quero ver se cê vai rimar bem ou se só vai entregar as rimas, tijão. Tinha mais um, irmão. Tinha mais um, você desperdiçou. Tá entendendo que eu faço a rimação? Falou, tá fiado, teu verso é igual fiado.
só amanhã. Tá entendendo? Agora eu mato MK. Agora você aqui tá buscando. Você que compra fiado, que é o que tá errado e não quer tá me ajudando. Tá entendendo? Eu vou falando agora na rima, nós acha. Nós quebrando, tu não compra. Quando eu estourar, tu vai querer levar a caixa. Tá entendendo? Vou dizendo, olha meu parceiro, eu mando no free. Mas eu te mato, cê tá entendendo? Esse verso é o que sempre esteve aqui. Tá reclamando que vendeu fiado, para de ser arrombado porque te armela. Se cê quisesse ajudar o próximo, cê distribuía paçoca lá na sua favela. Eu não me iludo, sem maldade eu tenho conteúdo. Manda da paçoca, cê decorou tudo. Ô parceiro, olhava que vida, mas aí que você se cansa. Eu compro a caixa, quando é Cosme Damião, eu jogo os doces pras crianças. Tá entendendo? Por isso eu mato você nesse som. Agora minha rima é lativa, ela é explosiva, é igual uma bomba batom. Por isso que agora cê vai morrer, sem maldade cê é sequela. A polícia tá achando que é Cosme Damião, tá distribuindo bala lá na minha favela. E tirado será mesmo do ouvido, por isso que agora sabe eu sou feliz. Mas cê tá escutando muito bem, acho que é melhor tirar do seu nariz. Olha pra seu mais, cê tá gastando, cê sabe que agora eu passo no macete. Quando esses caras eu tava lutando, ele tem de bala, revê meu colete. Tá entendendo? Eu vou dizendo aqui na batalha, cê não tem respeito. Eu faço isso enquanto com Deus, que a esperança que é o amigo do peito. A esperança que é o amigo do peito, eu já receito, sabe que é sem engano. Que é bala, bala, MK já te cala, a bala é 2 reais, só meu irmão. Sem maldade eu vou no argumento, lírica vereta no argumento. Minha mente tem uma explosão, é a junção dessa coca com mento. Mas pode ir para o dia a dia, falou que vendia 1 real, ele vende a bala 2. Ó, pura hipocrisia, tá entendendo? É por isso que eu faço aqui diferente. Cê vende a 2, tá enchendo o olho, hoje eu vou dar surra no meu concorrente. Yeah, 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 yeah. Parceiro, tem que ali. Barulho quem gostou das rimas de Sabuão. Barulho quem gostou das rimas de MK. Sabuão. MK. Com certeza. Levanta a mão esquerda e direita, pronto seu cotoco. Quem gostou das rimas de Sabuão, por favor. Firmeza, pode baixar. Pode levantar sua mão esquerda, direita, pra dizer o cotô. Quem gostou das rimas de MK, minha esquerda. Sabuó? Quer que conta? Deixa a mão levantada para MK, tá bom? MK aqui, a minha esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 45, 46, 47, 48, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100, 21, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115. 115 foi o número. Diferentemente, mão esquerda, direita, para o seu cotoco. Quem gostou das imagens de Sabu, ó? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 31, 32, 33, 34, 35, uma só, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 33, 4, 5, 6, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 67, 9, 90, 91, 92, 93, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116 e vários, certo? Lá ele, Máximo. Aê! Sabuão 2x0, mas sem maldade, barulho para MK!